A gente, olha essa outra pessoa, oh, do céu, olha esse aparatinho. Gente, tem uma Fiozi correndo. Fiozi? Meu, socorro, bicho, essa cara. Eita, gostosinho. Vai, vai, vai. Vai, Ana. Vai, Ana, você é uma Ana. Nossa, que diva essa princesa. Nossa, que copa é essa, Ana Pirros? Olha, aniversariante, ó. A Elsa e a Ana Pirros. Edu, que deselegância. Para de bater no aniversariante. É uma princesa, Ana Pirros. Oi, Ana, você é uma diva. Olha que princesinha. Tá linda, Ana. Uma gracinha. O que você tá achando, Lu? Dessa princesa. Todo mundo tirando. Vai, tira da Ana, que a Ana tá desesperada. Nossa, Elsa, você é uma... Elsa, não me mata, Elsa. Elsa, você é uma princesa, Elsa. Socorro, Elsa. Elsa, Elsa, você é uma gostosa. Vamos, tô mostrando minha cinha galopeira aqui, ó. Uma Frozen dessa. Ela tá... Oi, Elsa, você é uma... Elsa! Oi, Elsa, você para de ser linda, Elsa. Você para com isso de ser tão linda, assim, né? Você é uma diva, Elsa. Elsa, você nasceu pra ser princesa. Oi, Elsa, você é tudo, Elsa. Ana não gosta de princesa, mas ela é uma linda. Ô, gente, socorro. Olha isso aqui, gente. É uma galopeira, né? Deixa eu tirar. Pronto. Imba. Vamos cortar bolo para os convidados. Convidados. Tá todos convidados eles aqui, estão ó. Todos esperando. Sempre tem muitos convidados. Mãe, fala sério. Então, gente, fala a verdade. Se meus filhos não amam uma festa. Meu Deus. Minha Elcinha. Gente, a Elsa tá bebendo água. Ela tá vestida, galera. Ela pelo tá amor de Deus. Bom, mãe, decorou e tudo mais.
faz e ela curte. Muito engraçado, né? Mamãe arrumou tudo, ficou maravilhoso, né? Gente, fala sério. Ficou lindo. Olá. Aqui, Bituxo, aqui, Bituxo. Aumentou os papas de Bituxinho. Você não vai não, engraçadinho. Eles estão tão engraçadinhos, querendo sumir daqui do banheiro. Mas, precisa ser com supervisão de um adulto. Ai, ai. Gente, eles estão demais. Ai, tô comida aqui pra eles. Tenho que vir secar o banheiro. Eu ainda não sequei pra poder abrir pra eles. Filma eles agora. E aí, gente, tamo papando bolinho de aniversário. Logo, logo a mãe vai saber de vocês. Pode deixar, a mãe vai preparar festinha. Gente, então é isso. Se inscreve aí no canal. Deixa o seu like. Deixa o like. Mamãe ainda faz tudo certo. Ai, a cara da Ana lá. A Ana fica brava, ela fica super brava. A gente não quer forçar mas ela. Mas ela curte. Mas ela mas curte. Mas a Elsa brava. Também que é. Gente, olha. O que fizer com a Elsa, ela toma. Bom, até a próxima e tchau. Tchau. You ask me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in a better day. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.